Olá, pessoal. O programa Leões trabalha para você. Bastante modão hoje, compadre. Que modão? Que modão? É, modão. Que modão? Você vai falar mais da nossa moda, compadre? É. Quem vai falar bem? É, compadre, tem que falar. Não, Jorge? Claro, se nós não falar bem de nós, né? Entendeu? Compadre, Jorge, canta ainda da internet, mas sem banda mesmo, vai. Na internet? É. Agora eu tô chique, tô na tecnologia. Tô na internet, todo dia. Agora eu gravei CD, gravei até DVD. É isso aí, gente. Falei pra você que homem conta mentira. Conta, e cantor também. Essa moda é boa, né? Vamos gravar essa moda aí. Vai gravar essa moda. Vamos fazer uma troca dela, né? Eu vou trocar. Vamos trocar ela na qualidade de defeito? Ah, vou ficar só com o defeito. Hã? Eu te dou a música da internet. E você me dá a moda da qualidade de defeito. Aí tá bom. E agora? E agora apertou, hein? Você vai pensar? Vou pensar. Então, tá bom. Ô Tabai, agora... se 50%, se 30% do Lourenço, que ele ataca você, tudo dito, quanto é programa, você tá lascado, hein? Tô. Ele acaba com a tua vida, rapaz. Mas não tem problema. Eu já tive gente lá americana que assiste o programa e falou, coitado do Tabai. É. O Lourenço tem dó dele. Né? Verdade, meu. Ele lasca o cacete, mas, rapaz. Mas eu louco, eu lasco o cacete. Quer dizer? Ô, meu. Vamos ver a bola, então. Vamos ver a bola. Quando a gente perde alguém, não é o fim de tudo. É simplesmente o começo de uma saudade. Sei que tenho minhas qualidades, mas falam de mim. Não existe ser humano perfeito, mas com defeito sim. E por mais que tente fazer certo, ninguém é o dono da verdade. Mas o erro não significa que você não tenha qualidade. Yeah.
Às vezes, querido amigo, me entristeço no meu canto, lembrando que te perdi, saudade transforma em grande. Por mais que passe o tempo, nada fica diferente. Você sempre estará comigo, no coração e na mente. Tenho saudade de você, meu grande amigo. Esquecer eu não consigo. É pra você esta canção. Por quantas vezes estivemos lado a lado, e lembrando esse passado, bate forte o coração. Nossas andanças é tudo que fizemos, por onde nós estivemos. O respeito entre dois homens é uma forte união, unido numa amizade brotada no coração. Sentimento tão profundo que entre nós aconteceu, e só foi interrompido pela vontade de Deus. Nossa amizade foi muito mais que perfeita, porém ela foi desfeita. Chegou ao fim. Fiquei tão triste, lamentando a sua sorte. Infelizmente a morte separou você de mim. Hoje eu sigo tão sozinho. Está mais aqui, sua jornada teve fim, mas sei que de um outro plano sua luz chega até mim. Quando eu também for chamado, quem sabe vou te abraçar, pra derradeira chance dessa saudade eu matar. Meu grande amigo, em qualquer lugar que esteja, trago comigo a certeza que você quer. Que tanto ama, a saudade incomoda e o coração sofre. Mas tudo a gente suporta com a ajuda do Senhor, que jamais deixa seus filhos nas horas tristes de dor. Ei, Jorge, compadre, bem lembrado essa moda, hein? Eu perdi um pouco os versos aqui, certo? Mas deu tudo certo, né? É último verso. Então vai pro comercial, né? Vai já. É Vapt Rup, sai daí não. Nós já volta. Sérgio Reis também fica aqui na NGT, programa Jornal Sertanejo na TV.